Contemple este pergaminho sem nome. Dentro dele, uma história inacabada é recontada. Se o seu coração é atraído pelo conteúdo, pegue o pergaminho envelhecido e desenrole-o. Ah, eu vejo que deseja saber mais. Nesse caso, permita que eu comece a contar sobre a história do Shinobi. A história de uma sequência interminável de batalhas. Travadas continuamente, desde a criação de assuntos mesmos. Você deve bastante mesmo com o senhor, formando grandes guerreiras e vivendo em prosperidade. Jamais dois guerreiros se unem e continuaram a sua luta. Meu coração dança quando vejo contra você. Por quê? Caia! Divirta-me mais um pouco! Diga que isso é melhor do que você. Vamos lá! Pensou que essas plantas... Espere! Aquilo é... Muito bom! Vamos lá! Eu prefiro... Tome isso! Agora aqui. Não adianta.
sua força. Eu esmagarei você aqui mesmo. Pretende usar esta coisa velha e cega contra mim? Tome isso! Talvez isso controle você de alguma forma. Você não é decidido bastante. Tome isso! Você não é decidido bastante. Tome isso! O que você está fazendo? Tome isso! Eu prefiro! Tome isso! Tome isso! Nove caudas. Nove caudas. Besta de Caldas e Susano-O? Eu diria que já estamos aquecidos, não acha? De fato. Prepare-se. É por isso que eu nunca consegui... Quem é mais forte? Sua nove caudas ou o meu humano? Agora o que vai fazer, Hashirama? Eu gosto. Mais capaz de te encontrar igual comigo. É assim que as batalhas lutam com você. Eu não quero lutar contra você. Você é meu amigo. Sei, cego por seu sentimentalismo. Susano-O. Nem mesmo o Susano-O é invencível. Eu vou explodir o chão inteiro. Vamos lá. Veremos. Você aguentaria tanto tempo contra nove caudas. Você, eu tenho outros tempos.
Suma, Hashirama. Deixe escolha. Arte sábia. Estilo madeira. As verdadeiras mil mãos. Mesmo assim, os Shinobi continuam a luta. Eles lutam pelo que acreditam. Pelos seus próprios e verdadeiros caminhos. As batalhas jamais terão fim. E então o tempo passou. Porém, o ciclo de batalhas nunca terminou. E com o crescimento da violência no mundo ninja, duas sombras trilharam um caminho. O que será que elas irão encontrar? E rumo a qual novo caminho serão levadas? No próximo capítulo, dois guerreiros inigualáveis. O mundo não acaba aqui! País do Fogo. Aldeia Oculta da Folha. Aqui vive um garoto que sonha em se tornar o líder da aldeia, o Hokage. Seu nome é Naruto Uzumaki. Em seu corpo dormia a raposa de nove caudas, a besta que havia atacado a aldeia. Mas com sua grande força de vontade, ele foi capaz de trilhar o caminho do desenvolvimento. Contudo, em breve, o mundo ninja enfrentaria grandes problemas. Uma organização conhecida como Akatsuki estava em busca das nove bestas, incluindo a Nove Caudas.
e declarou guerra contra o mundo ninja, atiçando as brasas de um grande conflito. E quando elas se acenderam, as chamas continuaram a queimar. Mas Naruto Uzumaki continuava seguindo em frente. Tendo forjado novos laços, ele mantinha o olhar fixo no futuro, soltando um poderoso rugido. O rugido cresceu e se espalhou. E, como se fossem ecos, seus muitos aliados passaram a agir. Naruto! Tudo por ele enquanto ele continua lutando. Este mundo não tem mais sentido. A estátua Kaido aqui. Não me diga que ele está pronto para começar. Agora é a hora do caos. Os rugidos da terra se abrindo são os sons que anunciam o fim. Enquanto essa batalha para salvar o mundo ninja entra em sua fase final. Assim, o conflito derradeiro começa. O mundo não precisa mais de esperança, de um futuro ou de heróis famosos. Quando essa realidade acabar, restará apenas um sonho único que nunca vai ter fim. Eu tive um pai, uma mãe e o sábio tarado. As crianças se espelham nos heróis. Então vou continuar em frente sem perder o meu caminho. Vou me tornar o melhor Hokage que já existiu. Esse é o meu sonho, seu idiota. Que percebam o que os atingiu. A gente vai dormir quando der vontade. E vamos sonhar o quanto quisermos. E olha só, não preciso da sua ajuda pra conseguir dormir. Coisa que não sai da minha cabeça. O que é? Isso é só uma hipótese. Mas o jutsu dele pode ser o mesmo que o meu Kamui. Se a minha hipótese estiver correta, e estivermos usando o mesmo jutsu, então os nossos olhos devem ser iguais. O que significa que a dimensão do espaço-tempo que aparece também deve ser a mesma. Se eu puder usar isso para nossa vantagem, agora se eu não é certo. Então quem está por trás da máscara é... Eu tenho uma boa noção do que está passando pela sua cabeça agora. Mas deixe isso para lá. Não é hora de ser sentimental. Kakashi, o que quer que seja planejando, não vai me assustar. Afinal, o poder que você tem emprestado. Quebrar tudo! Agora! Certo! Kamui! Peguei você! Um clone das sombras? Chegou no limite, Kakashi. Vai, bomba da besta de caudas! É tarde demais. Estão perdendo tempo. O quê?
impossível. Não tem escapatória, Toby. Entendi. Não foi o meu ataque que fez o clone das sombras desaparecer. Foi a Kamui. Maldito Kakashi. Ele descobriu que estamos conectados à mesma dimensão. Acabou! Quem é você? Então, você é... O Obito. Eu sabia, mas não queria acreditar. O que eu mais queria era estar errado. Quer dizer, naquela vez você foi um herói. Foi durante a terceira Grande Guerra Ninja. Numa era em que homens e mulheres, jovens e velhos, qualquer ninja, iam para as linhas de frente das batalhas. Eles feriam, sangravam, roubavam coisas e perdiam seus companheiros. Esse ciclo de ódio espalhava-se rápido e infinitamente. E em meio a isso tudo, três jovens tiveram seu destino alterado. Eles também eram ninjas. E estavam envolvidos naquela terrível guerra, arriscando suas vidas. Como é que você consegue se atrasar sempre? Todo ninja tem regras. Você precisa seguir o plano. Um bom ninja segue as regras e sempre faz tudo conforme foi estipulado. Regras? Seguir o que foi estipulado? É só disso que você fala? Será que não consegue ter compaixão? Um ninja que quebra as regras mancha o seu nome. Entende isso, não é? Ei, vocês dois! Chega disso, lembrem-se. Estamos na mesma equipe. Rin, você pega leve demais com o Obito. Hoje é um dia muito importante pra nós. É verdade. Hã? O que aconteceu? Bom, nós vamos falar sobre isso no caminho. A partir de hoje, o Kakashi é um Jonin da mesma maneira que eu. E vamos nos dividir em duas unidades lideradas pelo Kakashi e por mim, para aumentar nossas chances de sucesso. Lembrem-se, estamos passando pelo período de menor contingente da Aldeia Oculta da Folha. Falando nisso, Obito, você se lembra da nossa conversa sobre dar um presente pro Kakashi? Eu já dei um kit médico para ele e o Sensei... É... Eu dei uma kunai personalizada, igual a que eu uso. E você, Obito? Desculpe, eu esqueci. O quê? Bom, eu não esperava nada de você mesmo. E provavelmente seria só uma porcaria qualquer. E porcarias inúteis não passam de excesso de bagagem. Ah, parem! Não comecem a brigar! Agora... Nós vamos revisar a missão. Bem, vocês todos sabem que o País da Terra iniciou uma invasão contra a Aldeia da Grama, certo? Sim, estão vindo muito rápido. É só uma questão de tempo até cruzarem a fronteira do País do Fogo. E é por isso que precisamos detê-los o quanto antes. Sendo assim, nossa missão agora é nos infiltrarmos no território inimigo para destruir a Ponte Kanabe, por onde passam os suprimentos deles.
Então vamos sabotar a rede de apoio do inimigo. E você, Sensei? Eu vou atacá-los de frente e criar uma distração para vocês. Hoje, o Kakashi é seu líder. Nós iremos juntos até a fronteira. Então, cada unidade irá pro seu lado. Sim, entendi. Senhor! Eles me perceberam, então? Impressionante. Pessoal, cuidado agora. São 20 deles. Embora possam estar usando o jutsu de clone das sombras. Estou indo. Me deem cobertura. Espere, Kakashi. Você deveria dar cobertura. Mas, Sensei, o que você disse antes? Eu sou o líder hoje. Isso quer dizer que eu tomo as decisões. Não é, Sensei? Sigam a liderança do Kakashi. Certo! Ok, é só derrotar um de cada vez. Não é complicado. Eu não posso lutar contra crianças. Por mais que estejamos em guerra, se serve. Domingo que eu posso fazer é garantir que vocês não sejam. Kakashi, não tem que derrotar a todos sozinho. Kakashi, mantenha calma. Cuide de um inimigo de cada vez. Sim, eu sei. Droga, você é mais forte do que parece. Agora é hora de atacar. Não vai escapar. Acabe com eles antes que cheguem os reforços. De dois, entendido. Como assim? Esses não são muito animais. Talvez eu deva considerar meus conceitos sobre crianças. Ninja da Pedra! Tá tudo pronto! De dois! Quantidade de inimigos. Você está bem, Kakashi?
Ótimo. Sem sinal de reforços. O Kakashi está exausto. Vamos recuar por enquanto e nos recuperar. Eu estou bem. Bem, bem uma ova. É isso que acontece quando você ignora o sensei e faz o que quer. Um discurso e tanto, vindo de um ninja que ficou assustado demais para ajudar. Mas eu não estava assustado. Eu tava... você sabe, eu tive dor de barriga. Eu vou ficar bem na próxima. Essa é a única coisa que sai da sua boca. Desculpas. Agora já chega. Vocês dois. Vão ter que trabalhar juntos a partir de agora se quiserem completar as suas missões. Agora, vocês estão indo em direções opostas. Sim, Kakashi. As regras e o código ninja são importantes, mas não são tudo. É como eu já disse, às vezes é preciso se adaptar à situação atual e burlar algumas regras. Obito, você ainda não se preparou o suficiente para ser um ninja. A sua determinação é fraca. É por isso que sente medo quando enfrenta o inimigo de verdade. Apesar disso, eu confio em vocês. Sei que conseguem completar essa missão sozinhos. Mas, se não conseguirem trabalhar juntos e funcionar como uma equipe, vocês vão falhar. Mas antes que eu vá, me escutem. O mais importante para qualquer ninja é o trabalho em equipe. Entenderam? Com corações acelerados. Sem uma ideia clara do que é certo ou errado. Presos em uma batalha sem saída. Os garotos seguiram em frente. Correndo o mais rápido que eles podiam. Então, hora de nos dividirmos. Pessoal, boa sorte. Dispersar! Após se separar do Minato, a equipe do Kakashi seguiu direto para o seu alvo, a Ponte Kanabi. Às vezes discutindo, às vezes trabalhando juntos, indo sempre em frente. E finalmente, vários dias depois... Com seu alvo à vista, os três fizeram sua última parada. Entrar em território inimigo os deixou extremamente tensos. Foi nesse momento que aquilo aconteceu. Rin! Ela vai vir com a gente. O que você fez com ela? Não se preocupe. Só está dormindo. Ela vai ser útil para várias coisas. Deixem ela ir! Kakashi, temos que ir atrás deles! Ei, Kakashi! Kakashi? Nós dois precisamos executar a missão sozinhos. O quê? Por um acaso, você sabe o que está dizendo? Sim. Mas e a Rin? E quanto a Rin? Pensamos na Rin depois. Eles querem saber qual é o nosso plano. Então não vão matá-la agora. Vamos nos preocupar mais em esconder nossa estratégia. Para um ninja, a missão é tudo. Esse é o código ninja. O código ninja? Tem uma coisa mais importante que esse maldito código. E quanto a Rin? Ela é nossa aliada. Ela nos ajudou várias vezes com seu ninjutsu médico. Ela nos apoiou o tempo todo. Ela é uma amiga inestimável. Ela fez essas coisas porque eram parte de sua missão. Deixa quieto. Eu e você simplesmente não nos entendemos.
Não temos mais. Por que discutir? Você não entende. Não sabe o que acontece com quem quebra o código. Claro. Talvez no mundo ninja, quem quebre as regras seja ridicularizado. Mas quer saber? Alguém que não se importa com seus amigos é ainda pior. Por isso, eu vou ajudar a Rin. Ela está presa em um genjutsu. Se você quiser libertá-la, vai ter que nos derrotar. Mas você... você não tem como fazer isso. Rin, eu prometo. Deve ter muita coragem para vir aqui sozinho. Pena que às vezes coragem não é o bastante. Você está... Infelizmente, sua vida acaba aqui. Meu braço ainda está tremendo. Droga! Você está com medo porque é fraco, Vito. Supere isso! Você acha que está perto de resgatar a sua amiga? Eu sabia. Você pensa e age como uma criança. Acha mesmo que alguém como eu lutaria sério contra uma criança? Você não dizia. Talvez não seja tão inútil quanto eu pensei. Tem coragem de nos enfrentar mesmo sendo fraco. Eu admiro a sua coragem. Nossa. Anda! Chega de brincadeira, Taiseki! Já vai. Arte ninja, jutsu camaleão. Aqui. Bom, eu não poderia deixar um fracote como você sozinho, não é verdade? Olha só, até que ele é bem durão pra um moleque. Vou me juntar a você, Taiseki. Só por garantia. Eu vou tomar a liderança. Me dê cobertura, Obito. Vamos lá! Baixo, hein? Só podem estar loucos pra enganar crianças como vocês pra guerra. Idade não importa. Se consegue lutar, você luta. Esse é o jeito de todo ninja. Eu acho que nosso sistema de treinamento está milênios à frente do seu. Tudo que você fala me deixa nervoso, sabia? Destruição de rocha! Ei!
certamente não são crianças normais. Você se acha grande coisa? Deixa comigo! Esse pirralho, ele é realmente muito forte. Kakashi! Tudo bem, eu aguento. Obito! Adeus! Kakashi! Droga! Kakashi, você tá bem? O seu olho... Não estou morto ainda. Mantenha o foco, Obito. Podemos usar isso a nosso favor. E os dois já eram. Eu nunca consigo cumprir o que prometo. Sempre dependo da ajuda dos outros. Mas ainda assim, tem uma coisa que... eu quero ter certeza que vou cumprir. Os seus olhos! Obito, você despertou o seu Sharingan. Eu vou salvar os meus amigos. Hã? Como assim? Sério? Obito, está pronto? Sim! Eu sinto como se já... que seja, é melhor eu ficar atento mesmo. Agora consigo prever o que os oponentes vão fazer. O poder do Sharingan... é esse? Seus idiotas, não fiquem se achando! O que está acontecendo com esse cara? Está totalmente diferente de antes! Não adianta, não tem saída. Isso me irrita muito. Cansei dessa cara de idiota de vocês. De noiva. Tô pronto pra isso. Vai! De dois! Estilo fogo, junto com o fogo! Tô pronto pra ir! Estilo fogo, junto com o fogo! Espera, gente! Mantenha calma! São só crianças! Eles ainda são novatos em batalhas. Mais cedo ou mais tarde, vamos...
Liberar! Kakashi, Obito! Viemos salvar você, Rin. Está tudo bem agora. Vi que baixaram a guarda ao resgatar a refém. Não acham que está meio cedo para relaxarem, seus pirralhos da folha? Estilo terra, destruição de rochas! Que droga! Rápido, corram para a saída! Vocês estão bem? Rin, Kakashi. Obito! Não! Não adianta. Nem tente, Kakashi. Eu acho que acabou pra mim. Obito! Não! Mas... por quê? Obito! Droga! Por quê? Se eu tivesse ouvido quando você disse pra gente vir atrás da Rin, isso nunca teria acontecido! Que péssimo líder! Que péssimo Jonin eu sou! Ah, é. Eu me esqueci. Hã? Eu... não cheguei a te dar um presente de parabéns por ter se tornado um Jonin. Kakashi, eu vinha tentando pensar em alguma coisa legal. E agora, eu tive uma ideia. Não se preocupe, o presente não é uma porcaria. Não é uma coisa inútil. Eu quero que fique com o meu Sharingan. Não importa o que as pessoas vão dizer na aldeia, você é um grande Jonin. Realmente, eu acredito nisso. Aceite, por favor. Eu vou morrer agora, mas eu vou me tornar um dos seus olhos e verei o que o futuro trará. Rápido, pegue a Rin e vá embora daqui. Mais reforços estão a caminho. Mas, Obito... apenas vão. Rin! E se o Terra, a mão que quebra montanhas? Rin, segure-se em mim! Obito! Justo agora que eu e o Kakashi começamos a nos entender. Mas eu nunca consegui dizer pra Rin como eu me sentia. Eu queria poder ficar com eles mais um pouco. Obito! Droga!
Kakashi. Proteja a Rin. Droga! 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 Vamos! Eu estou... morto? Espere, isso é... Parece que você acordou. Sensei, por quê? Essa kunai é marcada com a minha técnica de teletransporte, entendeu? Mas e os inimigos? Eu dei um jeito neles. E a Rin? Onde está a Rin? Sinto muito não ter chegado a tempo, Kakashi. A Rin me contou tudo. A terceira grande guerra ninja. Esse longo e arrastado conflito veio ao fim após tirar a vida de muitos ninjas sem nome. E, ao mesmo tempo, consagrou para sempre os nomes de alguns heróis. A Batalha da Ponte Kanabe. Naquele dia, nasceram dois heróis. Na aldeia oculta da Folha, cada um com seu próprio Sharingan. O nome de um está gravado em uma sepultura. Enquanto o outro... é conhecido em todo o mundo como Kakashi do Sharingan. Entretanto, com o passar do tempo, mesmo histórias de heroísmo podem ceder à realidade fria e impiedosa. A luta, a dor, o ódio. Eles... nunca cessam.